Aí eu digo assim, essa questão de articulação política tirou sim a via chance, claro, do deputado Wilson Brandão, tanto que ele teve esses 12 votos, e esses outros votos que não foram, esses três votos, essas mudanças, esses três votos que levaram a vitória da deputada Flora, no sentido de ser indicada ao Tribunal de Contas do Estado. Então, o que é que isso mostra? Mostra claramente um atrelamento das instituições muito forte. Isso inviabiliza qualquer possibilidade. Ou seja, dentro da Assembleia, um deputado como o Wilson Brandão, um deputado que é acadêmico, tem uma trajetória, então ele foi triturado, literalmente. Né? E ele próprio chegou a dizer isso num discurso. Isso, né? Ele fez isso. Então nós temos aí duas questões. Primeiro, a questão da eliminação política dos adversários. Exato. E a segunda, a cooptação pura e simples. Professor, o que é que você acha da afirmação do presidente da República de que poderia haver, né, de que haveria manipulação de urnas eletrônicas para definir vencedores que não tenham votos? Uhum. Eu, por exemplo, não acredito que esse governador seja tão líder de nunca ter perdido uma eleição e ter ganho sempre no primeiro turno, porque a história do Piauí mostra diferente. Eu recomendo, inclusive, um vídeo que eu fiz aqui para o canal, chama-se Todas as Vitórias da Oposição no Piauí, onde eu relato detalhadamente, é um vídeo também curto, não é muito longo. Como é que o senhor vê essa afirmação do presidente? Tony, esse é o grande debate que está hoje no plano nacional e também, como você está colocando, pode ser trazido para outras questões. O grande dilema aí é que nós não teremos nunca essa certeza, mesmo com aquele debate todo, naquela transmissão que o presidente da República fez, com um relatório produzido pela Polícia Federal, mostrando que houve acesso ao sistema do TSE de março a novembro de 2018, né? Que é hackers, ou conjunto de hackers, ninguém tem como precisar isso e dizer de que houve esse acesso reconhecido pelo próprio relatório. Tá? Isso tem norteado, inclusive, uma pauta de pedido de impeachment pelo TSE, né? ao presidente da República. Isso é muito difícil da gente, de fato. Pois é, mas aí, como é que justifica, por exemplo, negar a existência da fraude e processar o presidente por ter divulgado um processo que trata sobre fraude que seria sigiloso? Então, a gente tem que entender isso pelo contexto que o Brasil vive. Claramente, nós sabemos que há um cerceamento claro de algumas atividades do presidente. A interferência via o ativismo judicial tem levado à preponderância de um poder sobre o outro, natural, ou sobre os demais poderes. Né? E isso é muito ruim. Porque essas questões que deviam vir ao debate público com maior clareza, então, certas questões são negadas peremptoriamente. Entretanto, depois surgem versões que já, olha, bom, a urna não é tão infalível assim, precisa de aprimoramento. Se não havia nenhuma possibilidade de problema, por que então, de uma hora para outra, eu lembro que o presidente da SS, se não me engano, ele está lá na Rússia, para acompanhar um processo de votação na urna. Até onde eu sei, a Rússia não é um bom exemplo de democracia. Eu rico quando eu vejo aquilo, assim, eu fico rindo, eu digo, olha... Aliás, a Rússia é cerne de muita coisa ruim. Você lembra que na véspera... E o Putin, só que o Putin está eleito até quando? Já foi eleito, reeleito, ele mesmo se reelege. Ele mesmo se reelege pelo século sem fim, amém. Mas, Cleber, você se lembra que na véspera do vazamento das ligações telefônicas do pessoal da Lava Jato, a Dilma e a Gleisi Hoffmann estiveram na Rússia para um evento, suposto evento do Partido Comunista Russo. E a Rússia é também onde está o mega espião procurado internacionalmente, Edward Snowden, que é especialista em invadir sistemas telemáticos e de telefonia de computação. Enfim. Eu não sei, que eu acho que a Rússia não tem boas lições para dar para a gente, não. Mas aqui no Brasil a gente literalmente a gente ri para não chorar, mas a situação é delicada. E muita coisa precisa ser feita. Mas agora, é possível derrotar o esquema do governador hoje? Essa pergunta, eu acho que o governador está no quarto mandato, bastante enfraquecido no ponto de vista, né? Mas é um esquema político que foi montado, que tem força mais do que o do Petrônio Portela. Isso eu comentava com o jornalista Osmo Tavares sobre isso. Eu digo, olha, o esquema político da história do Piauí mais forte foi montado pelo governador Wellington Dias. Esse ponto da eliminação da oposição, no sentido de bloquear os acessos aos espaços que possam ter interferência e mudar e alterar a correlação de forças, vamos dizer. E
pode ser derrotado sim. Mas aí tem uma oposição, mas tem que ter alguma estratégia. Eu acho que pela primeira vez, nesses últimos 4 anos, o deputado Ciro Nogueira acertou. Quando das eleições de 2020, municipais, ele ampliou sua base no interior, pensando exatamente numa candidatura, senão a dele de algum aliado com possibilidades de viabilizar.